Patrícia Lages, confesso que eu olhei antes de mais nada a sua bota, ai, que é mas assim, é tão discreta. Deslumbrante. Olha a bota tão da Patrícia discreta, Lages. Gente. Mas sabe por quê? Por quê? Tem um porquê. Hoje a gente vai falar de juros compostos. Então, para falar de juros compostos, só no Paetê, amiga. Só no Paetê. Então, pronto. Me explica o que... que são juros compostos. Pois é, sabe quando já você... Cantinho. Pois é, tem um negócio meio perigoso aí na nossa vida, que é o seguinte, você vai usar cheque especial, famoso limite da conta, né? Ou você vai, deixa de pagar a fatura do cartão de crédito. Tá. O que que acontece? Ah, a dívida é pequenininha e fica grandona por causa disso? E a gente vai entender por que ela fica grandona. Como? Porque você sabe que a dívida não paga, ela sobe muito rápido. Você fica assim, mas como que essa dívida chegou nesse valor? É isso que a gente vai ver, por isso que a gente tem essas caixas, porque a gente vai fazer uma dinâmica com as caixas e você vai entender por que sobe e por que sobe tão rápido uma conta que não parecia... Isso. Tão perigosa. Aí quando a gente vê, a gente está afundado numa dívida que começou pequenininha. Tá aqui, exatamente. Então explica lá, gente. Vamos lá. Suponhamos que você pegue R$1.000. Tá. Mil inofensivos reaisinhos lá do limite da sua conta. Tá. Tá? O limite da sua conta, eu vou virar aqui para você ver um exemplo. Geralmente, o limite da conta, ele tem 12%, isso aqui é uma média, tá? Pode ser mais e pode ser menos. Tem banco que cobra... Isso é valor de mercado. De mercado, tá? Valor cobrado comumente pelos bancos. Geralmente, você paga uma média de 12% ao mês. Tem banco, Regina, que chega a mais de 16% ao mês. Isso faz diferença, pelo visto, então. Muita. 1% ao mês, que é isso que você vai entender, não é que essa porcentagem vai ser colocada uma vez. Ela é acrescida todo mês que você deixa de pagar. Então, quanto mais tempo você deixa de pagar, mais esse juro vai sendo somado, somado, somado. E tem uma coisa, tá vendo aqui embaixo? Você tem a taxa ao mês, 12% parece um número pequeno. Ao ano, você tem aqui quase 290%. Tá? O que que isso pode representar? Isso. Fiz então, até uma colinha aqui e a gente vai começar a dinâmica da caixa. Tá vendo aqui? Comecei devendo R$1.000. R$1.000. Se você tem essa taxa, que pode até ser maior, né, de 289%... Ao ano? Se você jogar esse valor em cima deste número, você vai achar que você vai pagar o quê? Uns 2.000 e pouco a mais? É, né? 100% é. Olha aqui quanto é. A sua conta em um ano dá quase 4.000. Nossa, mas ela como... é quase 4 vezes maior do que esse número. Isso ninguém te fala na hora que você pega o empréstimo. Como é que a gente chegou nesse 3.800? Aí nós vamos conferir aqui se isso é verdade, né? Ó, o que que a gente vai fazer? Sua conta vai começar lá embaixo. Milão. Pequenininha, Milão. Milão. Tá lá o Milão que você pegou, né, no limite, achando que tá tudo bem. O que que vai acontecer? No primeiro mês, digamos que você não conseguiu pagar, porque você, quando assume uma dívida, você não sabe o que vai acontecer amanhã, tá E certo? Essa dívida pode ser entrar no meu cheque especial ou ficar devendo no cartão, não Sim. é pegar dinheiro emprestado. Se você pegar dinheiro emprestado a essa taxa de juros, é a mesma coisa. Tá? Então a gente está simulando com essa taxa. Tá. Primeiro mês, se você pegou mil, 12% são 120, tá certo? Certo. Então primeiro mês você vai pagar 120 já em cima daquela dívida, que dá, ó... Ah, olha para quanto já subiu. 120. 1.120. Então, esse 1.120 vai lá para baixo, eu vou empilhar maravilhosamente aqui. Então, sua dívida, que era 1.000, ó, já quanto ela tá? 1.120. Já no segundo mês? Já no segundo mês. Quer dizer, no primeiro mês, na verdade, que você não pagou. Se você não conseguiu pagar no primeiro, ao final de 30 dias, sua dívida já é 1.120. Tá. Detalhe, primeira vez que você pagou, era 120... de juro. Sim. Agora é 120 sobre 1.120, não é mais 12% sobre 1.000. Ah. Viu por que que cresce? Porque agora você tem aqui, ó, 12% deste valor, que era pequeno, já é este valor aqui que tá em cima, 134. Somando, vai dar 1.254. Aí em cima desse 1.200, 12% de novo, que é 1.150 e 52. Então aqui já subiu, tá vendo? Que vai dar
1.404. No terceiro mês. No terceiro mês apenas, tá? Então, digamos que... Nossa, vai cair a pilha. Pois é, é isso que a gente vai ver quando começar a empilhar. Continuando nesse mesmo cálculo, cada vez 12% vai ser mais. E aí, ó, já no quarto mês, você já tá devendo mais de 50%, porque você pegou 1.000. Já tá devendo mais de 1.500. Já tá devendo mais de 1.500. Então, você vê que em quatro meses o que era 12 passou de 50? Sim. Você fala, como Sim. que era 50, não era 12? É 12, mas é 12 cada vez mais. O bolo vai aumentando. O bolo vai aumentando. Por isso que fala uma bola de neve. Por isso que fala que é uma bola de neve. Porque, na verdade, é isso que vai sendo empilhando e cada vez ela vai ficando maior. Ela não tem como voltar para trás, ela só vai para frente. Estamos Quanto em mais quatro... ela rola, estamos no quarto mês. Quatro meses. Vai continuar? Vamos continuar. Tem mais dívida para pagar, sabe que, né? Tem que pagar as dívidas, fazer o quê? Esse aqui é o quinto mês apenas. Já 12% representa quase R$ 190,00, que vai dar R$ 1.700 e lá vai. Aí já aí, a sabe que começa a acontecer? Ó, exatamente isso. Tá vendo que já dá medo de cair? O que, que acontece quando a tua conta tá desse tamanho e começa já a querer cair? Você vai começar a pedir emprestados. Daqui a pouco eu vou pedir pra Regina me ajudar a segurar aqui, porque vai cair, entendeu? Então, você começa a pedir ajuda. Não é assim que você faz? Olha o que, que acontece agora. Já foi pra 208. Já vai para quase 2. Quase dobrou. Quase dobrou. Então aqui, Rê, ajuda. Ajuda para pagar minhas dívidas. Olha. Sexto mês, você dobrou a tua dívida. Aí você fala, como que eu dobrei se eu não peguei a 100%? Isso. Eu peguei só a 12. Por isso, porque é 12, 12, 12. Olha aqui o sétimo mês que você vai pagar. 236. De que juros? Na soma, só o juro. Na soma, 2,210. Aí, Rê, um parênteses. Às vezes a pessoa fala assim, mas eu tenho dinheiro para ir pagando os juros. Então, digamos que nesse mês você vai pagar o que é referente ao juro, que seria esse valor. Tá. Você pagando esse valor, continua aqui a tua dívida desse número para cima. Só não aumenta de 2,210,68, mas o 2 tá lá. Isso aqui continua, porque você só pagou isso aqui. Essa não vai mudar, não vai baixar. Por isso que a pessoa fala, eu pago, pago, pago e a conta não abaixa. Como assim? Porque você está pagando só o juro. E se você não pagar, olha para onde ele vai. Jesus. 2,5. Aí você viu que a corzinha já foi mudando, né? Tava verdinho, né? Depois tava amarelinho, agora já tá indo pro vermelhinho, porque a coisa vai ficando cada vez pior. Olha aqui já quanto dá de juros. Você lembra, o primeiro mês era R$ 120. Agora... quase 300. Só de juros. Não pagou? Só de juros. Não pagou? Olha para a conta para onde vai. Pedindo ajuda para os amigos, né? Estamos pra em segurar. Aqui nós estamos no 489. Não fez um ano. Não fez um ano. Você vai ver o que acontece quando faz um ano. Estamos aqui já no outro mês, mais de 300, que vai passar de R$ 3.000. Para fechar não, o nosso desespero. Ano, dá Se desespero. Você pegou 1.000 e está devendo 3? Dá desespero. E aí, somado a isso aqui, somado ao desespero de você saber o número da dívida, ligação de cobrança. Fala sério se isso não é de enlouquecer a vida de qualquer pessoa, Sim. né? De noite, de madrugada, de tarde, todo. O tempo todo. De madrugada não te ligam, mas te mandam um e-mail. Você chega no trabalho, abre o e-mail, tá lá, né? Dois últimos meses pra gente fechar o ano. Tá no pescoço da Regina a dívida já. Quando você fala tá no pescoço, tá mesmo. Tá mesmo. Olha só, 372 só de juro, tá certo? Quase 3,5. Nossa, Patrícia! E o último mês pra gente fechar o ano, ó, Regina, tchau, só estou a dívida na vida de Regina. Não me sobrou mais nada. Só o olhinho, só os olhinhos de Regina. Dívidas até... 417 só de juro, o que começou em cento e pouquinho, e a tua dívida foi pra quanto? Quase R$ 4.000. Aí lembra que eu mostrei este papelito aqui, gente? Ó, olha ele aqui. Isso aqui, na hora que você vai pegar o empréstimo, ninguém vai te falar que você vai chegar em quase R$ 4.000 em um ano. Em um ano. Né? Sendo que ele vai te falar 1.012%, que é a taxa. Essa conta aqui, isso aqui, não vão te mostrar. Entendeu? E é um problema. Tutu, acho que nós vamos precisar da tua ajuda aqui, porque tá difícil, né? Então, por isso ajuda que a você... gente a pagar as contas. Por isso que você sempre fala, não vale a pena... Não vale a pena. Não pagar o cartão de crédito. Não vale. Tutu, ajuda a gente a pagar as contas, Bem por favor. Eu, Bem você. Patrícia Lages. Por isso é que a gente tem que pensar assim.
vou pegar um empréstimo, o juro é pequeno, eu vou conseguir pagar. Ok, faço votos só por um que ano. Consiga. Imagina? Só um ano e tal. Isso aqui é real? E como a gente falou no começo, tem taxas maiores do que essa. Nossa. Isso é uma média. Então imagina isso daqui com 13, 14, 16% de juro. A tua dívida quintuplica e você fala, da onde saiu? Como assim? Daqui. Então, daqui. Você vê que o negócio cresce e cresce rápido, você perde o controle e não tem o que fazer, você tem que pagar. Segura um pouquinho pra mim. Né? Tá pronto, vendo como é difícil? Se virou com as dívidas, Patrícia? Gente, dei um jeito com as dívidas que me ajudaram. Me ajudaram, aí eu dei um jeitinho aqui, desmontei. Mas a gente a torre realmente, da tristeza. Realmente a gente fica de mãos atadas. Fica de mãos atadas, a gente como é pego de surpresa, né? E aí a gente separou algumas dicas do que você pode fazer para que isso não aconteça na sua vida. Vamos né? às dicas Vamos preciosas. Às dicas. Primeira dica, tá aí. Junte o máximo possível de dinheiro para fazer uma oferta de quitação. Sim, porque uma coisa que o Tutu estava me falando é o seguinte, ah, e quando a gente vai lá e paga o mínimo, acontece aquilo que eu falei, você vai pagar o juro, mas aquela porcentagem vai corrigir tudo que ficou sem pagar. Por isso é que você fala, gente, eu pago e não chega ao fim. Então, se você está nessa, né, que a dívida está crescendo, você não está alcançando, né, a tua renda não está alcançando pagar a dívida, eu aconselho que você faça isso. Para de pagar agora, até porque não adianta você enxugar o chão com a torneira aberta. Nossa. Eu sei que dá um medo. Super. Dá um medo. Como que a gente vai dormir devendo? Mas o que você faz? Pois é, devendo você já tá, né? Devendo já tá. Então, qual é a melhor forma de pagar? Vai juntando dinheiro, mas junta legal, gente. Não é deixar de pagar e comprar outra coisa. É fechar ali, sabe, apertar o cinto. Aperta o cinto legal, vende o que você pode vender, faz uma renda extra, levanta dinheiro. Sabe aquele teu guarda-roupa lotado que a gente já falou aqui, vende pela internet, dá um jeito, pega um talento que você tenha, vá ganhar dinheiro, junta esse dinheiro e oferece uma quitação. Porque imagina, se você está devendo aqui, digamos, ó, vou pegar uma caixinha, digamos que você está devendo aqui 1.900 e pouco, você viu que nesse 1.900 e pouco já tem quase o dobro de juros, já tem bastante juro. Sim. Então, digamos que você juntou aqui parte desse valor, vai lá e faz uma proposta, né, para você quitar essa dívida, porque também é interesse do seu credor, do banco, digamos assim, receber. Não adianta o banco falar que você está devendo 1 milhão e você não pode pagar. Então, é importante que você tenha um valor em mãos para você chegar lá e falar assim, olha, tá aqui, eu tenho tanto, vamos quitar, vamos acertar isso, passar régua. E aí não precisa ser o valor total devido, pode ser um pouco menos. Sim, né? Geralmente, o banco não é obrigado, né? Que fique claro, o banco não é obrigado a aceitar menos. Mas geralmente, como a nossa situação hoje de endividamento está muito alta, geralmente ele prefere receber perto daquele valor do que não receber nada. Tá. Ok? Mais uma dica. Vamos lá. Não é aconselhável renegociar porque virão juros ainda maiores. Exatamente. Esse é um complemento da dívida anterior. Então, se você ficar pagando só o juro ou se você renegociar, renegociar é o quê? Digamos que você está devendo aqui os quase R$ 2.000, ó, os 1.900 e pouco, ok? Aí você vai lá e pega esses 1.900 e renegocia para pagar não mais em 6 meses, mas pagar em mais um ano. Os juros vão continuar. Aquele juro vai continuar por todo o período. Então é pior. Pior. Por isso que eu digo pior. Renegociar para estender o prazo pode te dar um alívio agora. Falar, ui, né? Tô em dia. Porém, a conta lá no final vai sair mais cara ainda. Então, faz isso que eu te falei. Junta, aperta, vende coisa e paga. Tá. Se livra de verdade. Mais uma dica. Sempre peça memória de cálculo, não entendi Sim, nada. Sim, memória de cálculo parece um negócio complicado, mas vai te salvar a tua vida. Porque você viu aqui como a gente chegou nesse valor de quase 4 mil? Entendi você tudo. Viu o cálculo. O que acontece hoje em dia? Infelizmente, a gente tem aí uma indústria da cobrança. Nós temos, isso existe. Você que está devendo sabe do que eu estou falando. É aquele pessoal que liga de manhã, de tarde, de noite e te apavora, ok? Esse pessoal tem gente idônea e tem gente que não é idônea. Ah, é? Muitos. Inclusive que às vezes nem é escritório de cobrança e liga lá querendo receber. O que eles fazem? Se você está devendo 2 mil, eles ligam para você, sabe que você está bagunçada financeiramente, fala que você está devendo 4. E aí como você sabe?
você tem que pedir a memória de cálculo, que é o seguinte: como é que você chegou neste valor? É o passo a passo que você faz aqui com as caixas. Passo. Você tem direito de receber esse cálculo, que chama memória de cálculo. Só de você falar, eu quero a memória de cálculo, a pessoa do outro lado da linha vai falar, tô falando com alguém que entende então da coisa. Nossa, então tem que anotar, memória Anota. De cálculo. Memória de cálculo, para não esquecer, memória de cálculo. Aí ele vai provar se aquele número é real ou não. Tá. Geralmente, né, se o escritório não é lá muito certo, geralmente eles enrolam. E depois, quando você pede a memória, eles falam, olha, teve um descontinho. Só para não dizer, a gente forçou olha, a barra. Que cara de pau. Ah, você teve um desconto, ó, não é 4, agora é 2. Tá. E você ainda acha que, que eles são legais. Acho que tá arrebentando. São mais dicas, a gente vai disponibilizar nas nossas redes e também nas suas redes. Tem lá no blog, hoje eu coloquei, inclusive, um post que chama-se Os Direitos do Devedor, porque o devedor também tem direito. Também tem direito. Tem direito, sim. Tá. No bolsablindada.com.br? Lá então, mesmo. Então, bolsablindada.com.br, você vai encontrar não só o que a gente conversou aqui, mas muita coisa interessante. Tem o canal da Patrícia Lages, que bomba no YouTube, Patrícia Lages, com G de gata. Patrícia Lages é jornalista, escritora. São quantos livros? 5. Ai, olha. Estamos indo pro sexto. Pois é, né? É o sexto pra criança. Esse já tá pronto, pois né? É mais vai pouco. Sair o ano que vem, vou trazer aqui em primeira mão, lógico. Tá. Né? E bola um jogo pra gente fazer igual da outra vez? Gente, tão legal. Já estava bolando ali com o Nath, a gente já morreu de rir com a dinâmica do jogo, que a gente não vai contar, porque o Tutu não pode saber, ele tá bem aqui. É. Mas a gente não vai contar, vocês vão morrer de rir. E aprender. E aprender, que a gente ao aprende mesmo com tempo. Você. Muito obrigada. Eu que agradeço. Obrigado, viu? Obrigada, bom feriado pra você. Muito obrigada.